Olá, sou Ademar Ramos e começamos agora aqui na sua Rádio Mundial FM 95.7, em sintonia também com AM 660, mais um programa Mistérios Revelados Especial. Esse programa que traz assuntos especiais, falando dos mistérios da vida, falando do sobrenatural, falando de tudo aquilo que a ciência comum não consegue explicar, mas que a ciência oculta, jamais de escondida e sempre de desconhecida, procura explicar, procura elucidar, com base numa sabedoria milenar que é passada de boca ao ouvido, de mestres para discípulos, e depois destes mesmos discípulos adiantados, experientes, para novos discípulos, neófitos que querem aprender o neo, ascetas que querem ascender os graus do conhecimento humano, peregrinos em busca de uma verdade maior, aprendizes da magna e divina ciência, e todo aquele e toda aquela que quer ampliar seu grau concepcional. O limite de nossas possibilidades é o limite dos nossos pensamentos. Nós conseguimos ir, chegar até onde nossos pensamentos levam. Se a nossa mente é tacanha, se a nossa mente é pequena, se a nossa mente é restrita, nós não iremos longe. Mas se a nossa mente é ousada, se ela buscar o inconsciente, se ela buscar o desconhecido, então aí sim ela faz voos fantásticos, porque o desconhecido é infinitamente maior do que o conhecido. O homem, em proporção, conhece absolutamente nada, nada mesmo, em cima daquilo que ele desconhece. O oculto é infinitamente maior do que o conhecido. E o verdadeiro sábio é aquele que tem esta consciência, porque entre um sábio, um homem normal, e um louco, para um louco, o homem normal e o sábio, os dois são sábios. Para o homem comum, olhando um sábio e um louco, ele diz que os dois são loucos. Mas somente o sábio tem a capacidade de identificar quem é sábio, quem é homem comum e quem é louco. Mas dentro desse conhecimento da busca da verdade, dia a dia, a gente vai ampliando a nossa consciência, vai entrando mais na realidade da existência, na realidade dos fatos e dos acontecimentos, e começamos, portanto, a evoluir muito mais. Os nossos cinco sentidos, visão, audição, olfato, paladar e tato, ficam mais espertos e conseguem trazer muito mais informação do mundo exterior para o nosso mundo interior. E assim, gradativamente, a gente vai subindo na escalada evolutiva, e nunca ficamos à deriva em patamares de fanatismo, em patamares de dogmas, em patamares de preconceitos e qualquer coisa que seja. As religiões são muito importantes, mas todas as religiões têm limites. Existem religiões que têm limites muito estreitos, muito curtos, e tem religiões que são um pouco mais expandidas, podemos dizer, quanto aos seus limites. Mas toda religião, ela tem uma limitação. Agora, não existe religião superior à verdade. Então, quando nós buscamos a verdade, nós ultrapassamos o limite das religiões, o limite das artes, o limite das ciências e os limites das filosofias. E para fazer isso, simplesmente nós temos que praticar, usar, estudar daquilo que nós chamamos de teosofia, onde Theo é Deus e Sofia é a sabedoria. É a própria sabedoria do grande arquiteto do universo, de Deus como Mahatma, a mente que tudo criou, que tudo sustenta e mantém, e aquela que vai determinar toda a escatologia ou destinação final da própria existência. Então nós temos que encarar Deus como algo muito superior, Deus como uma mente superior, e é somente através de um mental livre, como livres pensadores, livres pensadoras, é que nós chegaremos a encontrar Deus. As religiões apenas mostram que ele existe, mas não nos levam a chegar a Deus, porque infelizmente incutem medos, incutem preconceitos e nos limitam através de processos, através de regras, e nós então nunca chegamos a Deus e chegamos até a visão dos pastores, dos padres, dos representantes, daqueles que são os seus representantes espirituais, podemos dizer assim. Mas se nós queremos chegar a Deus, nós não podemos temer a Deus, nós temos que amar a Deus, já que o primeiro mandamento diz amar a Deus sobre todas as coisas.
Então, quando a gente buscar Deus em sua plenitude, ultrapassando os limites das artes, das ciências, das religiões e das filosofias, com certeza encontraremos, não jamais um Deus externo, mas um Deus dentro de um templo, que é o nosso próprio corpo, onde nós vamos fazer a verdadeira Eucaristia. No comando técnico de hoje, nós temos o Tomás, todo de amarelinho, parece um pintinho hoje aqui, não é? Um patinho. E o Tomás, aquele que sabe o que faz, já disponibilizou os telefones na mais paulista de todas as avenidas, na Avenida Paulista, com o prefixo 3016, e os três telefones do ouvinte, 1766, 1767 e 1768. Avermelhou tudo no mesmo instante que a gente fala, é incrível. Ele liga a chavinha, já avermelha tudo. E agora vamos no dedo mágico. Vamos ver quem vai adentrar na nossa sala de visita. Alô? Oi, professor, boa noite. Opa, tudo bem? Como é que vai o senhor? Graças a Deus, tudo bem. Pela voz é o Roberto? É, como vai? Então, tudo bem. Então tá, graças a Deus, professor. E aí, preparado para o que deve é? Estamos nos preparando, professor. É uma pouca vergonha que a gente viu ontem, não? Ah, não, professor. Pelo aquilo, amor de Deus. Olha, eu fiquei assim, atônito, né? Sabe por quê? É. Se a Polícia Civil, que a gente respeita muito, né? Inclusive, eu sou um dos grandes defensores da Polícia Civil. E da Polícia Militar, mais ainda, né? Que também a gente defende em todos os aspectos. As duas são importantíssimas sobre todos os aspectos, e as duas elas visam manter a ordem, mas quando uma se confronta com a outra, como é que fica? E a população, onde vai nessa, né? É verdade. Então, realmente é muito assustador, né? A gente vê esse conflito que não deveria ter. É lógico que existem motivos esquisitos atrás disso. Sim. Tudo que não vale a pena nem comentar, principalmente no momento atual, né? É verdade. Mas é muito triste ver esse acontecimento, né? Eles deveriam ter um reconhecimento muito maior do que tem, e em cima desse conhecimento, né, ter o respeito da própria humanidade e principalmente ter o respeito que sempre tiveram uns com os outros, né? É verdade. Então eu fiquei chocado, fiquei muito chocado, porque eu nunca esperei que fosse ver isso. Sabia que pelas profecias vai ter toda essa confusão, né? Sim. Mas não esperei que fosse tão cedo assim. É verdade, professor, e isso também mostra, também, tendo comentando muito, quer dizer, o descaminho, o descalabro que há por parte dos políticos nisso, né? Quer dizer, é verdade. Quer dizer, é toda uma consequência, quer dizer, como o senhor fala e como outros falam também, né? Quer dizer, a gente chega numa época que nós estamos afunilando tudo, né, professor? Exatamente. Está chegando num ponto que a coisa tá saindo, tá aparecendo. A realidade vai aparecer, né? Então chega de bolha, chega de fantasia, chega de mentira. Até agora é a hora da realidade. Então, professor, dentro disso que a gente está falando, eu gostaria também do programa da semana passada, do sábado, que o senhor falou, eu gostaria que o senhor comentasse o nosso papel nisso, individual de cada um. Essa busca ao nosso Cristo interior, a busca à oração, à divindade interna, como isso reflete em todos esses acontecimentos que estão presentes no momento atual, professor. Ok. Um abraço. Um grande abraço também. Infelizmente, atrás disso tudo tem a mídia, e a mídia escrita, a mídia falada, a mídia televisiva, né? E a gente vê que realmente eles interferem muito no contexto geral, né? Em cima disso, então, as pessoas vão tendo um aspecto, uma visão sobre a própria vida de uma maneira diferenciada, vivendo como que atrás de uma ilusão. Então nós temos que encarar a realidade, não é? E nós não enxergamos essa realidade. Então como é que fica, não é? Quem vive na fantasia, ele vai sofrer as consequências de uma fantasia. Quem vai, por exemplo, para o carnaval fantasiado de arlequim, fantasiado de palhaço, né? Ou fantasiado de zorro, ou qualquer coisa que seja, né? Ou de árabe, ou então de odalisca, tanto faz a fantasia em si, não é? Aquilo é uma fantasia. E a realidade disso, né? A realidade da vida. Então, os livros que estão aí não mostram realidade nenhuma. As notícias, elas são direcionadas sempre para cutucar aspectos negativos das pessoas. A gente mais vê notícia ruim do que notícia boa. Desgraças, problemas, sequestros aí de mais de 100 horas, como a gente viu, e até com um desfecho muito ruim que aconteceu hoje. A gente está vendo que a gente está dentro de um processo muito negativo, muito ruim. Isso vai amargurando, a gente vai entrando
entrando numa síndrome de apatia, numa síndrome de passividade, numa síndrome de quietude e deixando a coisa rolar. E quanto mais a gente entra nessa quietude, nesta apatia, nesse desinteresse, a gente vai entrando num processo assim de alienação. A gente vai se alienando dos fatos e ficando mais ainda na fantasia. E no final a gente fica na fantasia do casamento, na fantasia da religião. A gente vê essas religiões eletrônicas aqui na televisão, não é? Eu não critico as verdadeiras religiões, eu estou falando daquelas oportunistas, cujo principal dinheiro, a gente sabe, é o dinheiro mesmo. O principal, não falo nem objetivo, que o principal dinheiro é o dinheiro, né? Eles não estão atrás de objetivos, né? E a gente vê agora a onda de milagres, está todo mundo aí falando de milagres, é milagre desse, todo mundo vai lá, essa coroa, aquele coroa, mas vem aqui, pô, mas será que a gente não consegue enxergar uma realidade que tem atrás disso? Será que a gente não consegue enxergar a realidade que está atrás das novelas, atrás de todas essas notícias falsas, essas notícias enganosas que vêm por aí? Então, hoje a gente vive uma fantasia. E nós estamos no momento de um novo ciclo, no momento do apodrecimento total de um ciclo desgastado e que não tem mais jeito. Então, nós temos que criar, sim, uma nova família. As mães têm que educar os seus filhos de uma maneira diferenciada. A menina hoje, o garoto hoje, todos os nossos filhos, todos os netos que a gente vai ter e assim por diante, eles têm que ter uma estrutura educacional muito mais forte, muito mais vigorosa, porque os desafios hoje são muito maiores do que antigamente, as exigências para um jovem hoje são muito maiores, a possibilidade de alguém se perder, hoje a droga está em qualquer lugar, a gente tem qualquer situação de perda de consciência disponibilizada, a gente tem o mal, vamos dizer, totalmente espalhado em todas as fases, em todas as atividades, em todos os níveis e da forma mais dantesca que tem. Então veja, a gente deveria ter uma educação muito maior, um processo assim de alerta muito maior, um processo de realidade muito maior. E é exatamente o contrário. A gente também está tendo um processo educacional totalmente fora de propósitos, onde eu me comparo com quando eu tinha, por exemplo, no primário, né? E vejo as crianças de hoje no primário. Na minha época, a gente tinha o segundo ciclo, né? Que até a oitava série. Então a gente compara o que eu sabia naquela época. Eu estudava latim, estudava francês, estudava, sabia tudo. E se não sabia, não passava de ano. As professoras eram boas, o sistema educacional era bom também, sistemas bons educacionais. A gente tinha padrões, as escolas públicas eram as mais fortes ainda do que as particulares. Depois é que reverteu o processo, né? Então, e quando a gente entrava na faculdade, então, pelo amor de Deus, entrar já era difícil, entrar numa faculdade, pela concorrência. E sair de uma faculdade, então, era 10 vezes mais difícil do que entrar. Então, aí formavam-se belos advogados, excelentes médicos, excelentes engenheiros. Então, por exemplo, hoje eu me comparo em termos de engenharia com os engenheiros novos e da época que eu estudei, não tem nem comparação. Até hoje a gente lembra dos conceitos de cálculo, dos conceitos de engenharia. Hoje a gente fala coisas que nem sabe mais o que é, e o conhecimento é o mesmo. Então o nível caiu muito, então a qualidade da pessoa caiu muito também. É muita informação sem qualidade, então a gente tem muita coisa que entra na nossa vida, mas a aplicabilidade, não é isso, do que entra é muito fraco. Então, o que está acontecendo? Um processo de apatia, um processo de desinteresse, um processo de largamento social, largamento familiar, um processo assim de passividade, não é? E a pessoa está aí no Maria vai com as outras, no baile da valsa, é fim de feira, vamos dizer, né? Porque nós estamos no final de ciclo apodrecido e gasto. Agora é o momento da baciada. Então, os acontecimentos vêm por baciada, as idiotias vêm por baciada, é aquele momento, né? Como a gente vê que começa a recolher barraca, aí aqueles caminhões velhos lá soltando fumaça para todo lado, pessoal encaixando aquelas madeiras, é como fechar uma feira, né? Então está na hora de criar uma nova sociedade, uma nova família, uma nova cultura, uma nova educação, um novo povo, e o Brasil tem tudo para acontecer isso, né? Só não tem, vamos dizer, esse esforço político, esse esforço social, esse esforço concessional. As religiões hoje estão muito fracas. A religião católica não segura mais ninguém. Uma religião
religião muito fraca, não é isso? Onde já se viu um catolicismo que já teve seus apogeus chegar onde chegou? Aí essas religiões modernas de televisão que a gente vê, que ficam, eu não sei como é que consegue pagar, é impossível. Então veja quanto trouxa tem para manter uma televisão quase que 24 horas. Se ele pega, faz o seguinte, chega hoje à noite, pega a TV aberta e liga lá, né? Vai de madrugada, 4 da manhã, 3 da manhã, 6 da manhã, 5 da manhã, qualquer horário. Só tem pastor falando. Será que ninguém percebe isso? Que não existe imposto sendo pago, não recolhe nada, mas eles estão comprando televisão, estão comprando horário, então estão usando o dinheiro e fazendo gerar mais dinheiro sem pagar impostos, né? E aí enganando pessoas, e a maior falcatrua, veja, naqueles milagres que ele fala, você acredita? Vai atrás para você ver. Então veja, aí está. Então o que você quer? Cada povo tem o governo que merece. E cada religioso, ou cada um que quer uma religião, tem um pastor que merece também. Então, quanto mais idiotas nós formos, quanto mais ignorantes nós formos, quanto menos consciência a gente tiver, a gente vai ser vítima disso tudo aí. Agora, pergunte se eu sou vítima dessa situação. Você é vítima dessa situação, Roberto? Com certeza não. Muitos dos ouvintes que estão me ouvindo aqui, que acompanham a nossa programação, que visa desenvolver consciência, jamais vai entrar numa fria dessa, né? Agora, o povão, infelizmente, está no pior. E quanto pior for a educação, quanto pior for a cultura, mais vantagem tem para aqueles aproveitadores, através das religiões, através do sistema político, através do sistema social, através da corrupção, através da exploração, através de uns levarem vantagens absurdas, enquanto que a maioria simplesmente passa necessidades. Então, isso é consequência de uma ignorância. Isso não vai terminar, não, vai ficar muito pior. Vai chegar numa hora que a gente nem vai ter mais condições de suportar isso. E dia a dia as coisas estão acontecendo, né? Então veja, não é um caso do que aconteceu entre as polícias, a gente vê essa situação, isso não é para acontecer, meu Deus do céu, né? Então a hora que começa a acontecer isso, imagina o que a gente tem de proteção. Agora, eles são valorosos dos dois lados, sem defender um ou outro, né? Tanto o militar como o civil, eles são muito importantes, né? E a gente depende deles. Então nós temos que valorizar os seus direitos, né? Valorizar realmente aqueles que arriscam a vida por nós, quer nas delegacias ou quer através do patrulhamento nas ruas, né? Isso, através da polícia militar. São pessoas que merecem ter uma condição melhor, merecem ter um treinamento muito melhor, merecem ter uma condição, um armamento muito melhor, uma assistência muito melhor. Então, é isso que a gente tem que ter. Então a gente reclama da polícia, mas caramba, é dada a situação que eles precisam, o treinamento que eles precisam? Não, né? Então a tendência, Roberto, é essa coisa aí ir num processo de descontrole geral, chegando às raias da própria anarquia. Aí então é que vai ver a confusão geral. E quando tiver essa confusão geral, que essa bolha vai começar a provocar a nível mundial, nós teremos esse pipocar de situações, de religiões, e vai ter muita briga religiosa daqui para frente, brigas de instituições, de facções, a gente vai ter muita divisão, né? E cada vez mais ódio, mais encrenca, mais confusão, até que chega num ponto que aí não dá mais, aí tem que realmente reconstruir, né? É como uma casa. De repente começa a arrear a porta, aí começa a prender janela, aí começa a trincar a parede, aí começa a arrear o telhado, aí de repente, se você não fizer uma manutenção e uma reforma, essa casa ela vai ruir, né? Vai chegar o momento que ela vai cair em cima da cabeça das pessoas. Então, nós estamos nesse momento, a casa está ruindo. Então, nós temos que reconstruir o Brasil, temos que acordar esse gigante adormecido, colocá-lo de pé, falar, larga a mão desse vagabundo preguiçoso, só levanta no carnaval, só levanta em Copa do Mundo, só levanta, né, em situações assim, onde tem uma coisa interessante, para farra e coisa etc, parada gay, aí ele levanta, né? O gigante levanta, todo mundo levanta, né? Agora, levantar para defender uma educação melhor, levantar para que a polícia realmente tenha uma situação melhor, que a gente viva melhor, que a gente realmente tenha uma sociedade melhor, como meu pai fazia, como o seu pai, os nossos pais faziam, os nossos avós também, não é? Ninguém mais faz. Então não tem mais liderança, não tem nada, o Brasil está aí deitado eternamente no berço esplêndido, e aí vem a sequela que aí está. Então nós temos que levantar esse gigantão e pegar a bandeira, pôr na mão dele e falar, olha meu, a tua missão
missão é ordem e progresso. Sai daí, levanta, sacode a poeira, dê a volta por cima e vamos fazer esse Brasil funcionar. Então, é o momento que tem que cair a ficha em cada um. Então, em cada homem, em cada mulher, nós temos que aprimorar. Nós temos que ser melhores cada dia do que o dia anterior. Os nossos filhos têm que ser muito melhores do que nós somos. Eles têm que ultrapassar os nossos limites. Então, eles têm que ser melhores que nós. Os nossos netos melhores que os nossos filhos. A nossa sociedade tem que ser melhor. A nossa família tem que ser melhor. E não ficar nessa degringolação e nessa degenerescência e nessa conspurcação como é estar, não é? Uma questão de postura e de atitude. E se não for por bem, Melquisedeque já falou, vai ser na cacetada, vai ser por mal. E tudo indica que vai ser por mal mesmo, porque não existe reação. Então, ao invés das pessoas procurarem ter uma vida melhor, estão aí atrás de religiões fanáticas, idiotas, cretinas, que não levam a nada, vêm de céus que não existem, o objetivo é só financeiro, e a gente vê isso porque é impossível pagar uma televisão a noite inteirinha. Será que ninguém enxerga isso? Então, por que eles não pagam imposto de renda? Pelo menos vira estrada, vira alguma coisa, já que eles não fazem nada. O que, que eles fazem aí em bem dos outros? Vende fantasias, né? E explora as pessoas, explora a ignorância de cada um, né? Bom, muito obrigado pela sua participação, Roberto, mas é uma questão de mudança de atitude. E nós vamos mudar a atitude quando nós tomarmos umas bolachadas na cabeça e quando nós começarmos a sentir dificuldades. E parece que isso já está acontecendo. Então, nós vamos ter que mudar. Vão ter que mudar, porque senão, do jeito que está, ninguém aguenta, tá bom? Bom, o telefone 3016, o 766, o 767, o 768 já está aberto e temos mais ouvinte. Alô? Opa, esse é o Pum Pum, temos outro. Alô? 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 Quem fala? Oi, boa noite, professor. Sim. Aqui é a Raquel. Você fala de onde, Raquel? Santo Amaro. Então, mas aí está tendo microfonia, você precisa baixar o rádio. Pronto. Baixou? Então. Baixei. E o que, que você queria de pergunta, então, Raquel? Então, é uma continuação da pergunta do colega anterior, porque, sim, assim, a tomada de consciência da população, seja brasileira ou mundial, para mudar esse quadro. Sim. Infelizmente, a gente não vê isso. Vai esperar o quê? Do jovem, do pessoal da faixa dos 30 aos 50, a terceira idade. Então, assim, como que a gente faz para não desanimar diante desse quadro que a gente vê que, pela consciência do povo, não está tendo mudança? A solução, ela está na mulher. Então, a mulher é a solução de tudo, Raquel. Sabe por quê? A nossa educação, a base da minha educação, a base da educação sua, da Raquel, a base da educação de qualquer um que está ouvindo aqui, ela foi dada pela nossa mãe, ou pela nossa avó, ou por quem nos criou, não é? Mas principalmente pela mãe. Então, a mãe, ela é super importante no processo educacional, porque nós somos basicamente o que a nossa mãe nos amolda desde que nós nascemos, né? Ela não só nos ensina, não é, a não sujar mais na fralda, mas ela nos ensinou a comer, primeiro a mamar, ela nos ensina a falar, ela nos ensina a andar, ensina tudo. E ela dá as bases educacionais, não é isso? Então, a mulher, cada dia mais, ela tem que ser valorizada, ela tem que ser respeitada, ela tem que ter os mesmos parâmetros que os homens. Então, hoje, a mulher no mundo, se a gente olhar através das enormes religiões, ela está jogada às traças, né? Então, a gente vê religiões aí que até cortam o clítoris da mulher, para a mulher não sentir prazer, e aí ela não trai o marido. Então, veja, que coisa que é essa? Quer dizer, o homem casa com uma mulher que não sente prazer, e ela é castrada para não trair com outro homem. Então, veja, são coisas assim que isso não é da nossa época, não é do momento atual, né? Agora, eu não falo só castração física, eu estou falando de religiões que têm mais de 1 bilhão e 200 milhões de adeptos, né? Eu estou falando de outras religiões que fazem a mesma coisa, na África tem, na Ásia tem, no Oriente Médio tem. Então, veja, agora eu falo a castração que a mulher tem na sociedade em geral, né? Através dos próprios homens. Então, o homem não conhece a mulher, né? Então, a mulher é algo estranho, a mulher é algo inferior, a mulher é algo que é complicada, a mulher é algo que está aí. Enquanto que o homem não querer conhecer o que é uma mulher, e nós namoramos as mulheres, casamos com as mulheres, vivemos com as mulheres, exatamente para saber o que é uma mulher. Da mesma maneira que uma mulher procura um homem, vive com um homem, etc., para saber o que é um homem, né? É uma questão de um conhecer ao outro. Existem exceções que fazem parte, não é? Isso faz parte
respeitou da natureza, isso existe na natureza também, que a gente respeita. Mas a grande totalidade, a grande maioria é isso daí. Então veja que a mulher realmente, ela está numa situação muito ruim. Ela casava forçada no passado, as religiões sempre castraram. Pela religião católica, não existe o respeito que a mulher deveria ter. Ela é aceita, a mulher, né? Mas a gente sabe que durante séculos a mulher era considerada como que não tivesse alma, né? Que ela não tivesse alma, a mulher nem gente era. Então veja, está na hora de ter um revertério, a mulher tem que realmente mudar. E a mulher então, para reagir, então o que, que ela fez? Ela entrou no mercado do homem e está entrando muito bem, né? Mas ela largou a sua função mãe também, devido ao trabalho e tudo mais. Então é muito difícil conciliar duas coisas, família e trabalho, né? Então aí o que, que acontece, né? Determinadas religiões castram totalmente a mulher. E isso eu falo na parte oriental, né? Na parte mais asiática, do Oriente Médio e tudo mais. Agora na parte do lado mais moderno, liberar a mulher. Mas liberando a mulher, ela deixou de ter, vamos dizer, esse cuidado educacional. Então, o que, que aconteceu? A educação foi para o brejo. Como a gente fala, a educação não teve mais jeito. Então, o que a gente tem que fazer? É resgatar a mulher. Tanto é que todo mundo está esperando que Maitreya é homem. Não, ele não vai ser homem, não. Maitreya, tudo indica, pelo muito que eu estudei a respeito dele, pelo muito que eu pesquiso, são dois seres, tem o masculino e o feminino, né? Porque ele é um andrógico que se polariza, e homem e mulher. Mas o comando dele vai ser mulher. Então o mundo está cheio de ódio, o mundo está cheio de confusão, e a solução é o amor. E o amor está focado na mulher. A mulher é a doadora do amor, é a doadora da vida. Então, entre o homem e uma mulher, a mulher valoriza muito mais a vida pelo fato dela gerar filho dentro dela e saber o que é uma vida, do que o próprio homem. A mulher é muito mais voluntariosa do que o homem, a mulher é muito mais espiritualizada do que o homem. A mulher, realmente, ela tem o poder de gerar de suas entranhas, tanto o homem como a mulher. Então, a mulher é um ser muito importante. E ela não está tendo o merecimento que ela deve. Eu não falei isso porque foi você, Raquel, que falou comigo, não. Eu falo isso e sempre falei na minha vida, quem acompanha a minha programação, já vou fazer 20 anos aqui em programas diários na rádio, né? Que a gente está falando, sempre valorizando a mulher. Então, enquanto o homem não der o valor à mulher como tem, enquanto o homem não respeitar a mulher, e quando a mulher não assumir a sua missão, que ela deve assumir mesmo, que é o amor, a educação, que é a estruturação da família, então as famílias hoje estão desestruturadas, elas estão sendo influenciadas pelas religiões. Eu mesmo, eu tive problemas com isso na minha vida particular, totalmente influenciado por religiões que fanatizaram a família, e aí acabou com todo um processo. Então, veja, a religião não é para isso. A religião não tem que interferir nesse processo, é outra história. Então veja que tem que ter um resgate da mulher no amor e na educação, porque nós recebemos a base da nossa educação na mulher. E hoje a mulher larga seu filho com a babá eletrônica, não é? A televisão, larga com a internet. E o que, que vem de lá? Lixo? Só tem lixo na televisão. Televisão aberta é lixo. É só você abrir que você vê lixo, né? E se olhar na internet, então é lixo ao quadrado, né? O cubo. Então realmente como é que fica, né? É só joguinho, é só fantasia, é só ilusão. Cadê a realidade, né? Então a realidade é essa, a realidade é a mulher. E enquanto o mundo não fortalecer a mulher, e praticamente 50% das mulheres do mundo, não 100%, graças a Deus, elas estão à deriva, elas estão castradas, sem poder atuar como mulher. Então isso está gerando o quê? Atraso evolucional. Então são povos assim que não evoluíram mais, são religiões antigas que têm séculos e séculos, mas que não evoluíram mais. Nós vamos fazer um intervalo e voltaremos já já com a segunda parte do seu programa, Mistérios Revelados Especial. Thank you.
Estamos de volta para a segunda parte do seu programa Mistérios Revelados Especial. E aí, meu amigo, já pegou papel, caneta, lápis? Então, vamos às nossas atividades no sábado, né? Bom, o que teremos nesse sábado? Nós estamos fazendo aqueles cursos, né? Falando de tarô, falando lâmina por lâmina. Então, sábado passado, a gente já falou da lâmina 1 do tarô, que é o mago. E é um conhecimento muito amplo, é um conhecimento, assim, muito fantástico, né? E esse curso a gente vai manter falando das lâminas do tarô, né? Mas como são cursos, assim, de grande consciência, se a gente vai dar todo sábado, é difícil acompanhar, né? Então o pessoal pediu para dar um espaçamento, né? Então esse final de semana vai ser um pouco mais light para nós, e a semana que vem a gente tem a eleição, né, no domingo, mas no sábado teremos o tarô. Ou seja, no próximo sábado, no dia 25, né, teremos o tarô, falando da lâmina 2, falando da papisa. Então, é uma lâmina onde tem todo o mistério da maçonaria, tem todos os mistérios das religiões, tem todos os mistérios divinos, todos os mistérios sagrados, tem toda a polaridade, tem o mistério da Arca da Aliança. Realmente é uma lâmina fantástica, a lâmina 2. A lâmina 2, onde a papisa está sentada sobre um umbral, né, sobre a esfinge, uma esfinge bruta, e ali começa todo o mistério com o número 2. Mas, então, nós vamos falar sobre o tarô, não é? Continuando a falar do maior ferramental, do maior instrumento do conhecimento oculto, no dia 25 vamos ter a segunda parte, não é? O módulo 2. São vários módulos, não é? Que a gente vai fazer, não é? Falando do tarô. E é um tarô que dá toda uma capacidade de abertura de consciência, de entendimento da realidade da vida e de coisas assim fantásticas, não é? Mas nesse sábado, então, a gente vai ter atividade a partir das 18h30, onde nós teremos a prática da meditação consciencional. Então teremos a prática da meditação consciencional das 18h30 às 19h30. É a maneira mais rápida, mais direta, mais importante para você abrir dons, faculdades e potencialidades. Nós temos 5 sentidos, e esses 5 sentidos trazem o mundo exterior para o nosso mundo interior. Mas dentro de nós temos dons, faculdades e potencialidades dormitando em nosso inconsciente, que fica na medula espinhal. Então toda a nossa inconsciência, ocultamente falando, está na medula espinhal, através de 32 segmentos, que são os 32 portais da sabedoria. E a prática da meditação, ela permite conscientemente entrar na inconsciência e gradativamente abrir tudo isso que está armazenado como dons, como faculdades do futuro, potencialidades do futuro, que a gente pode fazer este saque contra o futuro e usar no momento atual. Então, a prática da meditação consciencional, ela traz, libera todos os dons, todas as potencialidades que nós temos dentro de nós, e tudo isso passa a florar no nosso consciente. É uma prática milenar, ensinada por Patanjali, e que através da Raja Yoga nós ensinamos para você também. Prática da meditação consciencional é a liberação de dons, faculdades e potencialidades. Ela pode abrir duas clareaudiências, ouvido esquerdo e ouvido direito, duas clareaudiências, ouvido esquerdo e ouvido direito, clareaudiências respectivas de Marte, de coisas do astral e do mental, e de Saturno, de coisas do espiritual. Pode abrir duas clarividências do olho esquerdo, ligado à cor azul, que é Vênus, do olho direito, ligado à cor amarelo, que é Mercúrio. Pode abrir duas percepções olfativas, narina esquerda, relacionadas às emoções das pessoas. A gente percebe todo o aspecto emocional das pessoas. A narina direita, toda a potencialidade mental da pessoa. A boca, que representa o poder da vibração, o poder da palavra, da mantra shakti, da magia dos sons. O boca santa, que tudo que fala acontece, não é? E despertar ainda glândulas do futuro, que é a pineal, o epífise, que produz melatonina, hormônio principal, e a pituitária ou hipófise, que produz tirotrofina, hormônio principal, que ao serem colocados na corrente sanguínea despertam realmente faculdades incríveis e permite abrir mais uma visão que fica entre as sobrancelhas, chamada visão superior ou visão espiritual. E aí sim a gente adentra em outras realidades, a gente faz aquela viagem rumo ao cosmos, rumo ao infinito, e tem uma consciência cósmica
cósmica, uma consciência infinita. E tudo isso gradativamente. Nós podemos e devemos despertar todos os dons, todas as potencialidades para viver cada dia melhor que outro dia. Porque cada momento que a gente vive é um momento que não vive mais. Cada minuto que vivemos é um minuto que deixamos de viver. Cada hora que vivemos é uma hora que se foi. Cada dia que vivemos é um dia que morremos. Então, se a gente tem 40 anos, nós já morremos 40 anos. Se você tem 50, já morreu 50. Se você tem 15, já morreu 15. Então, por que não viver o resto que falta da melhor maneira possível? Com dons, faculdades, potencialidades, com amor, com alegria, saúde, felicidade, prosperidade, entusiasmo, lógica, razão, ética, justiça, moral, aquilo que realmente dá valor ao ser humano. Então, tudo isso a gente consegue através da prática da meditação. Equilibra o corpo físico, equilibra o corpo vital, equilibra o corpo astral, sentidos, sentimentos, emoções distintos, equilibra o corpo mental, a gente fica com a cabeça azeitada, os neurônios se soltam, começa a fazer sinapses com muito mais audácia, com muito mais intensidade, com muito mais potencialidade, e a gente adentra no espiritual. E aí começa a acordar os dons. E tudo isso permite conectar com o estado de sono profundo, onde as experiências são simplesmente fantásticas. Então, prática da meditação concepcional é imperdível. Aguardo você amanhã, das 18h30 até 19h30. E às 20 horas teremos uma palestra fantástica. Olha só o tema: como vencer a si mesmo. Como vencer a si mesmo. Todos nós procuramos vencer na vida, procuramos vencer dificuldades, vencer o trabalho, vencer o ambiente externo, mas nós temos um grande limitador que somos nós mesmos. E aquele que provoca as nossas derrotas, normalmente somos nós mesmos. E isso nos leva ao fanatismo, nos leva aos erros, nos leva aos insucessos. Isso desperta medos, inseguranças, dogmas, preconceitos. E o nosso maior inimigo somos nós mesmos. Então nós temos que enfrentar a nossa realidade, vencer todas as nossas limitações, ultrapassarmos os nossos limites e realmente sermos um super-homem, uma super-mulher. Então nós temos que quebrar todas as nossas barreiras internas, temos que ultrapassar todos os nossos limites. Nós dormimos com o inimigo porque dormimos dentro de nós mesmos. Então nós temos que vencer o nosso inimigo interior que não nos deixa crescer. Então nós não temos essa consciência. As religiões, as filosofias, o sistema educativo mostra que a dificuldade é fora, mas a maior dificuldade que nós temos é dentro de nós mesmos. Então, essa palestra, ela vai chacoalhar o seu coreto. Realmente, ela é importantíssima para você homem, para você mulher, independentemente do que você faz, independentemente da sua idade, é importante começar esse trabalho. Como vencer a si mesmo? Então, é o tema da nossa palestra de hoje à noite, que vai ser muito importante para você, uma palestra com muita aplicação prática. Como vencer a si mesmo, principalmente nessa situação, onde todo esse reflexo exterior cria barreiras maiores ainda internamente. Porque nós temos todo o reflexo do mundo exterior para dentro de nós, que criam barreiras incríveis, barreiras fantásticas que a gente tem que romper. Como vencer a si mesmo é o tema da nossa palestra de amanhã às 20 horas, das 20 às 21h30. Não é? E nesse domingo não teremos atividade também, por questões assim particulares, mas a semana que vem nós teremos à tarde, dia 25, novamente o curso de tarô e também a meditação das 18h30, 19h30, sempre palestras das 20 às 21h30, né? Atividades normais. E tudo isso vai acontecer na Consciência Cósmica. Anote o telefone: 3287-7022. 3287-7022. E onde fica a Consciência Cósmica? É fácil, né? Você está na Paulista, descendo a Brigadeiro rumo ao Centro Velho, né? É fácil, né? Então, aí tem Imaculada Conceição e o Extra, né? Então, você sai da Paulista, são dois quarteirões curtos. Sai da Paulista, metrô Brigadeiro, desce a Brigadeiro, aí, segunda rua, à direita, primeira esquerda, né? Passou o Extra, entra a esquerda. É uma rua sem saída, fácil, rua Alberto de Oliveira 70, e ali eu tenho mais de 400 temas de CD para você, é só você solicitar, não é?
Então, esses temas estão disponíveis para você lá. E a meditação vai ser lá às 18h30 e a palestra vai ser lá também das 20 às 21h30. Né? Prática da meditação consciencional, né? É imperdível, aguardo você. E o telefone 3287-7022 e o site da Consciência Cósmica é consciênciacósmica.com.br, né? E também quero convidar você para uma viagem que faremos no meu aniversário, que vai ser dia 14 de dezembro, que por coincidência é o mesmo aniversário de Michel de Nostradamus, né? Então, dia 14 de dezembro é um domingo e sairemos no dia 12 rumo a São Tomé das Letras. Lá teremos vivências, palestras, na natureza, cachoeira, não é? Teremos uma vivência de renascimento muito importante nas cavernas. Então, eu convido você para já fazer a sua reserva na Consciência Cósmica, 3287-7022, para o dia 12 a 14 de dezembro, onde falaremos das profecias, falaremos de Nostradamus e aí comemoremos também o aniversário, né, que a gente faz, tá bom? Sempre eu passo o aniversário lá, então está lançado o recado para você. E na Consciência Cósmica você tem todos os CDs disponíveis, você também pode mandar um CD para mim, se você quiser ter uma assessoria, assim, onde eu posso responder questionamentos, etc, e dar uma assessoria quando você adquire pela internet comigo. Então anote aí, mande um e-mail para mim, eu mandar estágio de CDs para vocês. É cd@mistérios-revelados.com. Então, é CD, fácil, né? cd@mistérios-revelados.com. É só você mandar e eu, então, te remeto por e-mail, tá bom? Esses são os avisos que eu queria dar. E o Tomás já tem um ouvinte na linha, no 3016-1766-1767-768. E vamos lá. Alô? Alô? Quem fala? É o Wendel. Tudo bem, Wendel? Tudo bem, senhor. Como tudo vai? Tudo bem. E a sua pergunta? Professor, o senhor poderia me informar, por gentileza, quem foi o filho do Coronel Fawcett e qual seria a missão dele? Ah, sim. É, podemos falar disso daí. Tá bom? Um abraço. Um grande abraço. Bom, o Coronel Fawcett, né? Ele realmente teve uma missão muito importante, que ele fazia todo o processo de medição, não é? Na Índia. E ele representava o governo inglês, não é isso? E ele tinha um amigo que era um médico, que é o Dr. Himmel, né? Que era o médico dele. E ele então queria procurar uma cidade perdida, não é? E naquela época ele não tinha filho, né? Ele nem era casado, e já diziam que ele e o filho dele, não é, viriam aqui para o Brasil, né? E ele ia para o Brasil, não, que viriam aqui para o Ocidente e encontrariam então uma civilização perdida, não é? E ele entendeu em cima disso que era uma coisa meio fantasiosa. E lá então existe o xamã. O xamã é uma espécie de um ser especial, né? Que ele surge com grande poder de magia. Não tem nada a ver com o xamã índio. São xamanos, eles usam túnicas brancas, são barbudos, usam uma espécie de barrete na cabeça. E eles têm uma alta consciência e alto poder de magia. Esses xamanos, que são muito misteriosos, apareciam, são muito altos também, e apareciam com bastante frequência, fazendo reverência. Todo mundo baixava a cabeça quando o xamã passava. E quando eles chegavam perto de Fawcett, né, então ele baixava a cabeça para Fawcett, eles baixavam a cabeça. E sorriam, e todos eles diziam que ele iria ter uma missão muito grande com o filho, que depois passou a ser o Jack, né, como a gente conhece. Então, o que aconteceu com o Percival Fawcett, não é? Ele pensou que fosse na África, então ele tentou ir na África, não é? E buscar esse mundo perdido, porque tem toda uma história, não é? Da África, da rainha de Sabá, que não ficava bem, ficava na África, e o próprio Salomão teve casos com a rainha de Sabá, porque Salomão teve 700 esposas, 300 concubinas e casos extras também, né? E um deles foi rainha de Sabá. E ele pensou que fosse lá. Então ele pesquisou este processo, mas aí teve quem escreveu sobre esse livro, As Minas do Rei Salomão, não é? E esse escritor
tinha uma estátua que ele deu de presente para Faust, que era magnética, e ela tinha inscrições fenícias nessa estátua, que tinha cerca de 30 centímetros de magnetita, que dava choques até, não é? E ele então olhou aqueles caracteres que tinha no pé dessa estátua, dessa imagem, que era um fenício, né? E esse fenício nada mais é do que Badesir, não é? Com o nome dele. E aí então, em cima disso, ele estava lá. Mas tem um documento aqui de um irmão de Faust na Biblioteca do Rio de Janeiro, que ele descobriu um documento que é o 511 da Biblioteca do Rio de Janeiro. E mandou uma carta para ele dizendo que um bandeirante tinha achado uma cidade perdida e que nesse documento, que até tem uma cópia, né, tem partes faltantes, mas dá para ler muito bem. E apesar de ser um português arcaico, né? E aí esse bandeirante então escreveu, né, que achou uma cidade. Então, ele estava com alguns índios, né, buscando pedras preciosas, esmeraldas e tudo mais. E aí, eles estavam querendo comer, estavam com muita fome e passou um cervo, né? Aqueles cervos que a gente tem, como tem no Pantanal, lá também tinha, nessa região. E fica na região do Roncador. E aí, então, ele viu aquele cervo, né, que o cervo correndo. Então, um dos carregadores foi atrás do cervo. E ele entrou numa brecha. Então, quando ele entrou naquela brecha, o rapaz entrou também, o índio, né, que era o carregador, entrou e viu uma cidade perdida lá, né? E aí então voltou todo assustado, porque tinha luzes essa cidade, uma cidade grande, uma cidade com praça e tudo mais, com casas de dois andares, muito bonita, toda arruada. E lá então ele chamou esse bandeirantes que foi para lá. Aí quando chegaram, ficaram até com medo, porque tinha iluminação, mas chegaram lá e viram que era uma cidade abandonada, uma cidade vazia. Inclusive, parece que tudo saiu de uma hora para outra, porque largaram muitas coisas em cima das mesas, em cima e dentro das próprias casas. E aquela luz que tinha era uma luz que gerava automaticamente, não é? Então absorvia energias durante o dia e à noite iluminava. Era como uma espécie de cristais que tinha naquela região. E aí então tudo isso ficou. Entrou dentro dessa história da cidade perdida. Então ele falou, então é no Brasil, né? Então aí vem ele, não é? Isso foi em 1925, se eu não me engano. Ele veio, ele, o Jack, não é? E o Dr. Himmel, e aí fizeram a expedição, né? Rumo à busca dessa cidade perdida e levando aquela estátua fenícia, né? Como um processo de referência. E então ele esteve, né, em Batovia aqui. Depois de Batovia, ele esteve em São Tomé, ele esteve também no Monte Cabral. Ele esteve em várias regiões aqui do Brasil e depois ele rumou em direção ao Mato Grosso, né? E no Mato Grosso ele se embrenhou na região do Roncador. E lá então apareceu o grande fenômeno dele, não é? Dele e do Jack, né? Do seu filho Jack, e ele sumiu, né? E aí eu acompanhei muito a história dele, pesquisei muito a vida dele, ajudei muito pessoas que escreveram livros e que quiseram fazer filmes com ele também. Ele recebia misteriosamente, a mulher dele, cartas que chegavam de formas estranhas para ele, dizendo que ele achou uma cidade sim, e que vivia muito bem nessa cidade, e que o seu filho também estava com ele lá, nessa mesma cidade, né? Uma cidade onde tem luz, né, constante, uma cidade maravilhosa, fantástica, onde realmente tem muitas pedras preciosas, muita riqueza, onde não se envelhece. Então, é aquela espécie de um filme que foi feito, mais ou menos baseado na mesma história, que fala do Horizonte Perdido, que isso acontece em Gobi, né, no deserto de Gobi. E aí então entra-se numa cidade onde não se envelhece, aquela história toda, onde tem muita riqueza, muita fartura. Então é mais ou menos isso. Então eu pesquisei muito também, fui muitas vezes sozinho, passava um tempão ali no meio das matas, junto com índios xavantes, buscando esses pontos, né? E até que conheci uns índios que o pai de um cacique que eu conheci chegou a conhecer o Faust, né? Então me falou dele. E ele ficou no Vale dos Sonhos, que ele adentrou no Roncador, né? Pelo Vale dos Sonhos, um lugar muito misterioso também. E aí vem todo o mistério do Roncador, né? E pelo que eu sei, até hoje ele está lá, não é? E o filho dele ainda continua nessa dimensão. É uma dimensão Badagatina. Existe uma lagoa lá muito interessante, que às vezes a gente vai lá. Ela não tem fundo, não se consegue determinar o fundo dela.
colocando linhadas, né? Ela é muito profunda. Ali tem uma sucuri muito grande que fica rodando dentro daquela lagoa. E é uma lagoa que realmente o índio, né, quando entra lá dentro, ele é muito estranho. E lá tem grutas muito estranhas. Tem grutas de 20 quilômetros, né? Grutas assim, intensas. Grutas onde são, os índios não entram, que ela é proibida. Tem grutas que tem gases venenosos também. E ali, então, tem duas entradas para esse mundo tão misterioso que eu tanto pesquisei. Ainda não tive, vamos dizer, coragem de adentrar nessas realidades. Mas um dia entrarei, sim. Né? Então, uma das maneiras é por essa lagoa. E o próprio índio fala que, olhando lá para dentro, existe uma outra vida, existe uma outra realidade. Então a gente vê um mundo inverso. É muito rico, existe toda uma tecnologia, existem pessoas que vivem lá dentro. Então os índios falam lá, são índios, índio não mente, índio é puro. Porque são índios ainda brutos, não são índios civilizados, né? São semi-civilizados. E a gente conhece muito esses caciques, vai sempre lá. Todo ano a gente vai lá, conhece, tem muita amizade pessoal, particular com eles. E existe muito respeito também, tanto da minha parte para com eles e da parte deles para comigo, porque são mais de 25 anos que a gente faz essa atividade. Então veja que ele diz, né, o cacique inclusive morreu, o nome dele era Joãozinho, e olhando lá para baixo, então, ele via essas realidades. E dessa lagoa saem seres muito estranhos. Acontece fenômenos UFOs que aparecem, são totalmente transparentes, como que se fossem esferas de cristais. E naquela esfera de cristais ficam três pessoas, também tudo transparente. São pessoas que têm o rosto redondo, bem achatado, né? E depois usam roupas brancas, rosto totalmente diferente do nosso. Tem um chapéuzinho como esse, um bonezinho como esse de médico, que médico usa em centros cirúrgicos, né? Roupas brancas, e aparece. Então, à noite, mais ou menos 3 horas da manhã, eles aparecem dessa que a gente chama embocadura. Então, onde está Jack, né? Exatamente nessa região, nessa dimensão. E a outra maneira de entrar é via caverna, né? Só que muitas pessoas entraram e nunca mais voltaram, subiram, né? Então, é um local muito perigoso, que o índio não entra, então requer realmente algo assim, um ímpeto muito grande, e os índios não deixam primeiro ninguém entrar lá, né? Então existe toda uma proteção, eles não mostram a realidade, o ponto certo, onde que tem que ir, etc. Mas os índios sabem. Então eles veem esses seres, sabem que eles existem, e são seres assim que tem, entram e saem dentro dessa realidade. Nós chamamos isso tudo de mundo de Badagas. Então onde está Jack, né? Jack realmente está nessa realidade. Então ele está lá, e ele representa um baluarte que a gente pode dizer do ciclo atual, que é o ciclo de Aquário, né? Eles representam padrões de miscigenação, porque nós temos seres híbridos que são misturados com Badagas, mulheres de Badagas com homens da face da terra, é o caso dele, e tem caso que é o contrário, né? São homens de Badagas com mulheres da face da terra. Então são híbridos. E são seres assim que são miscigenados, os descendentes deles, são colocados no contexto evolutivo, que são verdadeiros gênios que aceleram a evolução como um todo. Infelizmente eu não pude falar muito, né, sobre esse fenômeno, mas é um dos maiores fenômenos brasileiros, sim. É algo que eu dediquei 25 anos da minha vida nesse estudo, nessa pesquisa, e que pretendo até o final da vida ainda chegar numa solução ou num entendimento muito maior sobre esse grande mistério que eu encaro como o maior mistério brasileiro, mistério do roncador. Poderemos um dia falar bastante sobre esse mistério do roncador. Mas o tempo voa. Então, dizendo só para você, o tema da palestra de sábado à noite é como vencer a si mesmo. É super importante, a gente tem que vencer a nossa limitação. E a gente está sempre jogando para os outros, para o mundo externo, para a religião, para a filosofia, para o pastor, para o educador, para o país, mas não é bem assim, né? Então, telefone 3287-7022. Voltarei sábado às 13 horas com Consciência e Revelações. Um beijo no coração e continue aqui com Amigos da Saúde. Tchau, gente.